O sertão tem história que o vento não leva, guardada na pedra, no chão e na treva. Se a história te arrepia, deixe o seu gostei e compartilhe a lenda com quem tem coragem de ouvir os sussurros do sertão do interior. Agora preste atenção que a saga começa. A noite é escura, o silêncio é profundo e a lenda que conto é a mais velha do mundo. É sobre o primeiro que a fera vestiu, o vaqueiro que a própria alma traiu. Prepare o seu peito, segure o ar, pois o terror do sertão vai se revelar. Na terra rachada, onde o sol é um castigo e a vida do homem é um eterno perigo, vivia um vaqueiro de nome Jurandir, que a sina da fera não podia fugir. Não era mordida nem pacto com o cão, mas sim um castigo vindo da ambição. Jurandir era forte, de fibra e coragem, mas tinha no peito uma sede selvagem. Não era de água nem de comida, não, era a sede de ter a maior ambição. Queria o poder que o mato escondia, a força que a lua na noite trazia. Ele era o melhor em laçar o boi bravo, seu chicote cantava, seu passo era exato. Mas via os ricos com terra sem fim e a inveja crescia dentro de si. Por que sou vaqueiro se tenho valor? Mereço ser dono, mereço louvor. Seu rancho era humilde, de taipa e de barro, onde a esposa esperava com o olhar amargo. Ela via a mudança no olhar do marido, um brilho de fogo, um desejo proibido. Ele falava em lendas, em forças antigas, em caminhos secretos, em trilhas inimigas. Certa noite na serra, caçando o gado, que tinha fugido deixando o cercado, viu a lua cheia, um disco prateado, que o fez esquecer o gado e o passado. A lua era imensa, mais perto do chão, e Jurandir sentiu a sua atração. Ele seguiu a luz por veredas de pedra, onde a caatinga se torna mais medra, onde o silêncio é quebrado por nada e a alma do homem se sente isolada. Ele andou por horas sem ter mais cansaço, guiado por um brilho, por um só compasso. Chegou a um platô de terra sagrada, onde a vegetação era toda parada. Ali no centro havia um altar, feito de pedras que o tempo a moldar. Um templo de pedra de rituais antigos, onde a força da lua fazia seus abrigos. O lugar era oco, de um poder sem par, onde o primeiro pajé veio a morar. Dizem que ali a magia do mundo dormia um sono calmo e profundo. E Jurandir, com a ambição na mente, decidiu profanar o lugar potente. Ele viu um ídolo de forma de lobo, com olhos de obsidiana, um brilho bobo. E uma voz na mente lhe disse: "É aqui, a força que queres está dentro de ti. Basta quebrar o selo e o poder terás, e a vida de vaqueiro não terás mais." Jurandir não pensou, a ganância o cegou. Com a mão suja e forte o ídolo tocou. E o chão estremeceu, o ar se fechou, e o espírito antigo que ali despertou lhe falou com a voz de 1000 trovões, que ecoou na serra em 1000 direções. Queres a força, terás a maldição. Viverás o ciclo de transformação. 1000 luas verás na pele da fera, e só depois a morte te espera. O corpo de Jurandir sentiu o flagelo, um fogo que vinha do fundo do pelo. Os ossos estralavam, a carne rasgou, e o primeiro uivo o sertão escutou. Não era mais homem, era a própria fúria, o primeiro lobisomem, a primeira injúria. A transformação foi lenta e cruel, onde cada fibra sentia o fel. Os dentes cresceram, pontudos e brancos, as unhas viraram garras em seus flancos. O cheiro de homem sumiu no ar, e o cheiro de fera começou a pairar. Ele tentou gritar, mas só veio o uivo, um som de agonia, um som primitivo. A dor era tanta que a mente apagou,
e a fera faminta na noite reinou. O ciclo de 1000 luas ali se iniciava, uma sina de dor que jamais findava. O sertão ganhou um novo terror, um monstro que a lua trazia com fervor. E a lenda de Jurandir, o vaqueiro, virou o pesadelo do sertanejo inteiro. A ambição do homem, a força do mal, criaram a fera que seria fatal. Ele correu para o mato sem ter direção, guiado apenas pela escuridão. O instinto de caça, a sede de sangue, fizeram-no esquecer o lar e o mangue. A primeira noite foi de puro horror, onde a fera provou o seu novo sabor. O gado foi a primeira vítima, coitado, morto sem chance, sem ter sido laçado. A fera rasgava com dentes e garras, deixando no chão as marcas mais raras. E ao amanhecer, Jurandir acordou, nu, ensanguentado, e o que fez não lembrou. Ele viu o desastre, sentiu o cheiro forte e soube que a vida lhe tinha dado a morte. A maldição era real, era um fato, e o ciclo de 1000 luas era o seu trato. 1000 vezes a dor, 1000 vezes a fera, até que a morte por fim o espera. Ele voltou para casa com medo e vergonha, e a esposa o olhou com a face tristonha. Ela viu nos olhos o brilho da fera e soube que a vida não mais seria a mesma. O segredo foi guardado com medo e pavor, pois o lobisomem era o seu amor. Mas a cada lua a fera voltava, e a alma de Jurandir mais se afastava. O bloco 1 se encerra com a dor da mudança e a promessa de um terror que avança. A lenda do primeiro lobo está no ar, e o sertão inteiro vai se apavorar. O sertão é grande, mas o medo é maior, e a cada lua cheia o terror é pior. A fera de Jurandir, sem ter mais pudor, deixava um rastro de sangue e de dor. Não era mais o gado a presa inicial, mas sim a alma humana, o alvo fatal. A notícia corria de boca em orelha que um bicho gigante com a força de telha atacava as fazendas, as casas isoladas, deixando famílias inteiras caladas. O povo da vila, ao ver o estrago, pensou ser o cão vindo do lago. O padre rezava, o beato chorava, pois a força do mal ali se mostrava. As portas eram trancadas com cruzes de pau, e o alho pendurado contra o mal. Mas a fera era astuta, e a força era tanta, que nem reza nem cruz a maldição espanta. O lobo corria com fúria e pressa, seus olhos amarelos de puro revessa. A cada passo, a vida que cessa, de quem cruzava com o seu terror. Não era fome, era sede de matar, um ritual macabro sem se importar. Lembro-me do caso do velho João, que morava sozinho na beira do ribeirão. Ele era caçador, de arma na mão, não temia bicho nem assombração. Mas a fera o pegou sem que ele visse, e o sertão chorou com a triste notícia. O corpo de João foi achado no mato, com marcas de garras, um triste retrato. A arma no chão, a bala perdida, mostrando que a fera tinha vida, mais forte que o chumbo, mais rápida e cruel, e o caçador virou a presa, bebendo o fel. A esposa de Jurandir, coitada, vivia em pânico, a alma assustada, pois sabia que o monstro que a noite trazia era o homem que ela amava, que a vida lhe dava. Ela tentava prendê-lo com cordas e correntes, mas a força da fera era para os valentes. Na noite da lua ela o via mudar, os olhos de homem a se apagar. O corpo crescia, o pelo surgia, e a dor da mudança ela sentia. Ele uivava e ela chorava em silêncio, pois o seu amor virou um flagelo. Ela rezava a Deus, pedia perdão, pela ambição do marido, pela maldição, pois o ciclo de 1000 luas era longo e o sertão vivia o seu grande recurso. Era o medo a arma, a noite o cenário, e o lobisomem o seu adversário. O rastro da fera era fácil de ver,
pois a destruição era o seu lazer. Cercas quebradas, animais mortos e o cheiro de sangue em todos os portos. Os fazendeiros se uniram, com medo e rancor, para caçar o bicho, o grande terror. Formaram um grupo com armas e facão, com a promessa de livrar o sertão. Mas a fera era esperta e a noite era sua, e a cada caçada a morte flutua. O lobo os via, de longe no escuro, e ria do esforço, do plano impuro. Ele atacava de surpresa, sem dar chance, e o grupo voltava com a alma em transe. Pois a fera não morria com bala comum, e a prata era rara, não tinha nenhum. O medo crescia, a esperança sumia, e o lobisomem na noite sorria. A lenda se espalhava por todo o Nordeste, de um bicho que a lua na noite veste. O primeiro licantropo, o grande terror, que a ambição do homem lhe deu o valor. E o sertão tremia com o som do uivo, pois o bloco 2 mostra o horror primitivo. A fera de Jurandir era a mais cruel, pois tinha a inteligência, o gosto do fel. Ele sabia onde atacar, quem pegar, e a cada noite o terror se alastrar. A esposa chorava, o filho crescia, e a lenda do pai a todos atingia. O ciclo de 1000 luas seguia o seu curso, e o sertão vivia o seu grande recurso. Era o medo a arma, a noite o cenário, e o lobisomem o seu adversário. O bloco 2 se encerra com a dor da caçada e a promessa de uma alma atormentada. A cada manhã o vaqueiro voltava, com a alma pesada, a dor que o matava. Ele via o terror que a fera causou e o homem Jurandir se desesperou. O conflito era interno, uma guerra sem fim, entre o bicho e o homem dentro de si. Ele tentava fugir, se esconder no mato, para que a fera não fizesse o seu ato. Amarrava-se em troncos com cordas de sisal, mas a força da lua era um poder fatal. A transformação vinha, rasgando a pele, e a fera quebrava o tronco sem ter apelo. O desespero era tanto que ele pensou em dar cabo da vida, mas a fera o parou, pois o instinto de vida era mais forte e a maldição não permitia a morte. Ele era refém de um ciclo sem fim, onde a dor e o terror moravam em mim. A esposa Maria, de fé inabalável, não desistia do homem amável. Ela buscava ajuda em todos os cantos, com rezas, promessas e choros e prantos. Foi quando ouviu falar de uma velha rezadeira que morava na serra a vida inteira. Dona Bem-vinda, de olhos de fogo, conhecia a força da lua e o jogo. Ela não temia o mal, nem a escuridão, pois a magia da terra lhe dava a unção. Maria foi ao encontro, sem medo, sem guia, pois a vida do marido ali se perdia. Chegando à cabana de taipa e de palha, Bem-vinda a esperava, sem que ela falha. Eu sei o que te traz, mulher de Jurandir, a maldição do lobo que não quer sair. Maria chorou e a velha a acalmou, pois a força da fé ali se mostrou. Bem-vinda contou a história do pajé que Jurandir profanou sem ter mais fé. O ciclo de 1000 luas é a sua sentença, e a cura não existe, só a decência. Mas posso te dar um freio, um alívio, para que a fera não cause o extravio. Ela preparou um colar de sementes com rezas gravadas de forças potentes. A madeira era de Jurema, sagrada e forte, que no sertão é a arma contra a morte. Este colar é um selo, um freio moral, que a fera não quebra se o homem for leal. Maria voltou com a esperança na mão e entregou o colar ao seu Jurandir. Ele aceitou, com a alma cansada, a única trégua que lhe foi dada. Na próxima lua, a transformação veio, mas o colar resistiu no meio do meio. A fera uivava, tentando quebrar, mas a força da Jurema a fazia parar. O lobo não podia sair do cercado, pois o colar o mantinha amarrado. A luta era interna, a cada dia, entre a fera e o homem que ali se perdia. O sertão respirou com um breve alívio, pois o lobisomem não causava o extravio. Mas a fera era astuta e a cada lua tentava quebrar a força nua do colar de Jurema que o prendia. A luta era interna,
a cada dia. O bloco 3 mostra a força da fé e a magia da terra que sempre está em pé. Mas a maldição é forte e o ciclo é longo, e a fera não desiste no seu prolongo. O conflito é a essência da vida de Jurandir, e o sertão espera o que está por vir. O tempo passou e a lua girou, e o ciclo de 1000 luas quase findou. Faltavam poucas noites para o final, e a fera estava mais forte, mais fatal. O colar de Jurema já estava gasto, pois a força do lobo era um grande rasto. A cada lua o colar rachava mais, e a fera lutava sem olhar para trás. Jurandir sabia que o fim estava perto, e o medo da morte o deixava incerto, pois a maldição prometia a morte, mas a fera queria a vida, a sorte. Na noite da 99ª lua, a fera rompeu a barreira nua. O colar de Jurema se partiu no chão, e o uivo de Jurandir rasgou o sertão. Não havia mais freio nem força moral, só a besta pura, o poder feral. A fera correu para a vila sedenta, em busca da vida que a alma sustenta. O medo voltou, o pânico geral, pois o lobisomem era um mal total. Ele atacava as casas, quebrando as portas, deixando no chão as vidas mortas. Dona Bem-vinda, sentindo o perigo, sabia que o fim era o único abrigo. Ela foi ao encontro da fera sem medo, pois a cura do mal era o seu segredo. Ela sabia que a morte era a única saída, para que a maldição não tomasse a vida de todos os homens de todo o sertão, pois a fera de Jurandir era a criação. Bem-vinda levou consigo um punhal, feito de prata pura, um poder fatal. A prata era a única arma que podia matar a fera e trazer o dia. Ela encontrou o lobo no meio da praça, com os olhos vermelhos, sem ter mais graça. Jurandir, meu filho, a hora chegou, o ciclo termina, o tempo findou. Para que a maldição não se espalhe no chão, é preciso um sacrifício, uma redenção. O lobo hesitou, o instinto de vida, lutando com a alma que estava perdida. Ele viu Maria, a esposa amada, com o filho pequeno, a vida parada. E o último resquício de amor e de dor fez a fera recuar, sem ter mais fervor. A fera uivou, num grito de agonia, e o último resquício de luz surgia. Jurandir lutou contra a força do mal, e a fera cedeu, num ato final. Ele pegou o punhal com a mão trêmula e cravou a prata no peito da fera. O corpo do lobo caiu no chão, e a fumaça subiu, como uma oração. A pele da fera se desfez em pó, e Jurandir voltou, mas não restou mais que a sombra de um homem cansado, com o ciclo de 1000 luas terminado. O sol nasceu e a paz voltou ao sertão, onde a fera de Jurandir encontrou o perdão. Dona Bem-vinda chorou, mas sorriu, pois a maldição ali se extinguiu. O primeiro licantropo do sertão morreu para salvar a sua nação. Maria abraçou o corpo do marido, o homem que ela amou, que estava perdido. O filho pequeno, sem entender a dor, via o pai dormir, sem mais o terror. A vida voltava, mas a marca ficou, pois a lenda de Jurandir o sertão contou. O local da morte virou um mistério, onde a lua cheia tem um ar funéreo. Ninguém mais ousou pisar naquele chão, pois a força do lobo ali encontrou o perdão. Dizem que o uivo de Jurandir ainda ecoa, alertando o sertão para nova pessoa, que a ambição da força pode tomar e o ciclo de 1000 luas pode recomeçar. A lenda se espalhou por todo o Nordeste, de um homem que a lua na noite veste, o vaqueiro que quis o poder sem par e a maldição que o fez se matar.
O cordel é a voz que a história traz, para que o sertão não esqueça jamais. Gostou de O Ciclo de Mil Luas, a lenda completa do primeiro licantropo do sertão? Esta é apenas uma das muitas lendas sombrias que assombram o nosso sertão. Para mais relatos macabros e histórias que arrepiam a alma, inscreva-se no canal Sussurros do Sertão do Interior e mergulhe no coração do desconhecido. Ative as notificações para não perder o próximo uivo na escuridão.